maîtrisé, il maîtrise avec plus de facilité. Chegar agora aqui do lado esquerdo, lá está a Ekambi a fugir agora para o meio, lá vai a Ekambi a meter velocidade no jogo, mais um drible, o remate! Half a chance, Galeri plays it off! Face à la basse, et c'est touché par Abha.